pensei que eles voltavam aqui. Fica um dia sozinho lá embaixo esperando as pessoas aqui do lado lá. Não, mas fala em montanha, não. Não, lá no do Rio Rio. Ele fica lá embaixo, daí eu me encostei no trás, ele falou, continua empurrando. Meus braços são muito curtinhos, então não tem negócio. Porra, com o pé. Vai, velhinho. Quanto que é, será? Vai descer, R$45, acho que é. R$45? Vamos aí. Thank you.